Milhares de pessoas foram até a praça da Igreja Matriz de Farroupilha no final da tarde e no início da noite deste domingo para curtir a programação preparada para a chegada do Papai Noel ao município. No início da noite, uma procissão luminosa e uma oração ecumênica com a participação do padre Paulo Roque Gasparetto, da paróquia Sagrado Coração de Jesus, e do pastor Gilson, da Igreja Evangélica de Confissão Luterana no Brasil, paróquia de Farroupilha, foi realizada. Logo após, apresentações movimentaram a agenda que precedeu a chegada do Bom Velhinho. O espetáculo de Natal Sesc, O Alto dos Gorros Bobos, animou as crianças e também os pais que estiveram na praça da Igreja Matriz de Farroupilha. Pouco depois das 20 horas, o Papai Noel chegou num caminhão do Corpo de Bombeiros, distribuindo acenos e gestos de abraço. Ainda em cima do caminhão, o Papai Noel levou as crianças à loucura. Em seguida, ele desceu do caminhão do Corpo de Bombeiros e dirigiu-se ao palco montado na Rua Rui Barbosa, de frente à Igreja Matriz de Farroupilha. No palco, Papai Noel recebeu as chaves do município das mãos do prefeito de Farroupilha, Fabiano Feltrin. Depois de receber as chaves do município e com a ajuda de outros papais noéis, foi a vez das crianças subirem ao palco para fotos e para receberem doces do Bom Velhinho. Depois da chegada triunfal, bonita, do Papai Noel à Farroupilha com o caminhão do Corpo de Bombeiros, o Bom Velhinho, acompanhado de outros parceiros, subiu ao palco aqui montado de frente à Igreja Matriz Sagrado Coração de Jesus em Farroupilha e está agora atendendo, recebendo todas as crianças para esse momento especial. Aliás, são vários papais noéis que estão por aqui também recebendo a criançada nesta noite da chegada do Papai Noel em Farroupilha. A chegada do Papai Noel a Farroupilha é uma promoção do Sim de Lojas Farroupilha, do Sim de Gêneros e também do Governo Municipal, Prefeitura de Farroupilha, Governo de Todos, promovendo um Natal inesquecível. E não para a fila, criançada. Olha aqui o Papai Noel aqui recebendo mais uma criança aqui. Papai Noel, muito especial esse momento. Especial demais. E haja coração para tanta emoção. Não, coisas de um imenso valor que não há preço que pague. A alegria das crianças, das famílias, dos adultos. Isso é de um valor imensurável. Que bom estar aqui nessa noite do maior e inesquecível Natal de todos. Vai lá, obrigado Papai Noel. Olha a cartinha aí chegando para o Papai Noel. Assim é a chegada do Papai Noel aqui em Farroupilha. O prefeito Fabiano Feltrin falou à TV Serra após a chegada do Papai Noel à Farroupilha e lembrou de sua tomada de decisão para permitir a celebração do Natal aqui na Serra Gaúcha. Apesar das dificuldades do passado com a pandemia, Feltrin era pura alegria nesse domingo à noite. Sim, é um momento de muita emoção, Leandro, e nossos telespectadores da TV Serra. Porque essa decisão ela aconteceu em fevereiro, gabinete de crise, nós trabalhando no auge da pandemia. Lembrando aqui os nossos telespectadores que a primeira vacina que ocorreu em Farroupilha foi no dia 19 de janeiro. A partir daí de duas equipes, nós colocamos 9 equipes em ação. Sempre lembrando que nós estamos regidos pela lei complementar 173, que não nos permitia contratar ninguém. Estávamos vencendo esse grande desafio. Momento muito difícil, onde tivemos o cancelamento de todos os eventos de Farroupilha, seja o Entrai, seja a Fenaquive e outros, né, Semana Farroupilha. E aí eu disse ao vice-prefeito Jonas naquele momento, que estava inclusive com as equipes de saúde, nós precisamos entregar algo para a população no final do ano. E aí que veio o nome, então, uma ideia minha, do inesquecível Natal de todos. E disse, Jonas, Farroupilha é o portal da espiritualidade por conta de um povo acolhedor, solidário e ao mesmo tempo, lógico, pelo Santuário de Caravaggio, por todas as nossas inserções que temos no turismo da fé. E aí eu disse a ele, vamos fazer o maior Natal da história de Farroupilha e mais do que isso, vamos nos inserir no turismo nacional. Vamos fazer com que Farroupilha seja o segundo maior destino do Natal do Rio Grande do Sul e vamos também estar dentro do turismo nacional, sendo um dos maiores destinos de Natal do Brasil. E o gabinete de crise tomou um susto, porque aquele talvez não fosse o momento.
mas a ideia surgiu da dor. E o resultado, a gente vê aí, praça lotada, as famílias, os amigos, as crianças, sendo então presenteadas com esse momento tão lindo, tão extraordinário. E sim, Farroupilha foi o primeiro município gaúcho a decorar a cidade. Tivemos aí uma inserção grande. Após, coincidência ou não, após isso, nós nos inserimos pela primeira vez, estando no cenário do turismo nacional, sendo vendido por 1.200 lojas da CVC no país, e Farroupilha agora parte para um novo momento. Lembrando também que as nossas ações, não só como prefeito de Farroupilha, mas como presidente da MESNE, se os natais estão acontecendo no estado do Rio Grande do Sul, especialmente na Serra Gaúcha, nós devemos à MESNE, ao qual eu sou o presidente. Junto com o nosso comitê técnico regional, assinei os documentos me responsabilizando pelos eventos em todos os municípios da Serra Gaúcha, e se não fosse por nós, se dependesse do governo do estado, nada estaria acontecendo. E aqui nós queremos pedir que toda a população entenda a importância de nós não estarmos sendo regidos por governador, por prefeito. As escolhas têm que vir da população, da sociedade civil organizada, que é o que estamos fazendo, não só em Farroupilha, mas também na região da MESNE. Então, se tem Natal Luz, se tem eventos acontecendo na Serra Gaúcha, devemos a minha assinatura para liberar esses eventos, né, juntamente com o Comitê Técnico Regional. E isso não é fácil, porque você corre risco, porque você tem que fazer um enfrentamento ao governo do estado, mas agora a prova de que estávamos certos está aí. Natal Luz acontecendo, inesquecível Natal de todos acontecendo, as cidades decoradas e as famílias estão aí, comemorando esse momento de superação da pandemia. Prefeito, o senhor mesmo disse que foi muito difícil a apreensão, o choro, o senhor se entregou a Deus também, valeu a pena tudo isso, todo aquele sofrimento, por esse momento aqui na Praça da Matriz? Eu penso quando você se transforma num instrumento de Deus com bons propósitos para trabalhar pela coletividade, você consegue os resultados, porque você está sendo realmente uma pessoa doutrinada para ajudar as pessoas. E é isso que nós fizemos com as entidades, com o Sindicato de Lojas, agradecendo o presidente Sérgio e sua diretoria, com o Sindicato de Gêneros, agradecendo o Elenir e sua diretoria, com o CDL, agradecendo o Toffoli e sua diretoria, bem como também todas as entidades ligadas ao Conselho Gestor Comunitário. E isso a gente não faz sozinho, mas principalmente pela população que queria isso, queria estar fazendo essa retomada, que podem ter certeza que esse Natal veio para ficar. O inesquecível Natal de todos ficará para sempre. E nós teremos aí uma marca consolidada para Farroupilha e para a Serra Gaúcha. Prefeito, a meta continua sendo Farroupilha ser o segundo destino do Natal no Rio Grande do Sul? Essa foi uma decisão tomada não por mim, mas pela população. Foi tomada pelo comércio, foi tomada pelas entidades. E nós iremos buscar isso incansavelmente para que a gente possa trazer turistas, mas não só isso, Leandro, principalmente para melhorar a qualidade de vida das pessoas que moram em Farroupilha, para que a gente tenha uma autoestima renovada. E isso está acontecendo, eu estou muito feliz. E provavelmente você vai buscar entrevistas no final do mês de dezembro e você vai ouvir dos comerciantes que foi o Natal de maior vendas da história. Prefeito, obrigado, parabéns por tudo. Muito obrigado, que Deus abençoe a cada um dos nossos telespectadores do TV Serra, desejando um Feliz Natal e que a gente possa sempre lembrar que trabalhando pela coletividade, sendo solidário, generoso, a tua vida vem infinita de felicidade. Deus abençoe a todos.
A programação da chegada do Papai Noel em Farroupilha envolveu a participação do SENAC e do SESC no município, com diversos atrativos para as crianças e as famílias. O projeto Inesquecível Natal de Todos é uma realização do Sindi Lojas, Sindi Gêneros, CDL e do Governo Municipal, Prefeitura de Farroupilha, Farroupilha de Todos, TV Serra Comunidade. Repórter Leandro Adamati.